Saudações pessoal, daqui quem fala é o MinorShiro, trazendo aqui mais um vídeo de Minecraft para vocês. E hoje estamos aqui para finalizar as marcações em obsidiana. Sim, as marcações do domo vão ficar terminadas neste vídeo. E a partir do próximo nós já começamos a trabalhar nas caveiras. Eu dei uns toquezinhos sobre a posição das caveiras no último vídeo. Então eu não recomendo que vocês já comecem a escolher o lugar das caveiras. Eu explico melhor sobre o posicionamento delas agora no próximo vídeo. Mas é algo bem básico mesmo. Como eu falei, ó, como podem ver, as caveiras, elas começam na penúltima linha. Mas se vocês tiverem um terreno muito acidentado e o vosso domo estiver muito colado no chão, é só vocês fazerem a caveira uma linha mais para cima. É isso. Não tem outra forma de colocar. É só isso. Basicamente, em vez de fazerem na penúltima linha, ou sei lá, contando de baixo para cima, seria em vez de fazerem na segunda linha, fazem ali na terceira. As caveiras ficam um pouco mais acima e o terreno já não irá atrapalhar tanto. Se o terreno não atrapalhar, mesmo que vocês coloquem as caveiras aqui, vocês podem colocá-las ali. Então, isso é uma questão de gosto, de preferência. Preferia até, sei lá, colocar uma aqui, ali ou uma mais acima. Meio que colocando uma aqui, uma aqui, uma aqui. Estão meio que fazendo um zigue-zague, umas mais para baixo, outras mais para cima. Para acompanhar até mesmo o próprio terreno. Supondo que temos uma montanha ali, vocês fazem uma caveira mais acima. Aqui tem uma área mais baixa, fazem uma caveira mais abaixo. É só uma preferência vossa, uma escolha vossa. As marcações das caveiras não vão mudar independentemente de onde as colocarem. Mas vamos agora focar aqui nas marcações, que no momento é o que importa. E para fazer essa última linha horizontal, vocês vão ter que pular 34 blocos. E o esquema vocês já sabem. Vem aqui, durante esta linha, pula um e começa a contar. Pula um, coloca um aqui, tem que ser 17. Já que é para colocar, já que é para pular 34, vocês vão ter que colocar 17 indo de um em um. Um aqui, um aqui, ó. Um, dois, pulou um, três, pulou um, quatro, pulou um, cinco, seis, sete, oito, vem aqui, ó. Oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16 e 17. Então a marcação vem aqui, já coloca ali debaixo, tira todos os blocos de apoio, tira tudo. E vamos então trabalhar nessa linha. Bom, aqui são 10 blocos a primeira marcação, ok? 10, já temos um aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora daqui vem 4 marcações de 5. Ora, 2, 3, 4, 5, uma marcação, 2, 3, 4, 5, duas marcações, 2, 3, 4, 5, três marcações, 2, 3, 4, 5, 4 marcações. Uma, duas, três, quatro marcações de 5. Agora, 4 de 4. Aí, ó. 1, 2, 3, 4, uma marcação. 2, 3, 4, duas marcações. 2, 3, 4, três marcações. 2, 3, 4, quatro marcações. 4 marcações de 5. 4 marcações de 4. E agora vem 5 marcações de 3. Aí, ó. Uma. Vem aqui, ó. Duas. 3, 4 e 5 marcações de 3. Daqui vem 9 marcações de 2. Agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Agora vem 1 marcação de 1, 3 marcações de 2, mais 1 marcação de 1 e agora mais 2 de 2. Agora vem 1, 2, 1, 2, 1, 2, ok, ó, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ok, é 1, 2, 3 vezes. Agora vem 3 de 1, 1 de 2, 4 de 1, 1 de 2, e agora volta para este lado e faz as mesmas marcações, ok, vem aqui, começa a colocar os blocos de apoio, ó, pula este. Do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então coloca ali, tira todos os blocos de apoio, volta para cá
e começa a repetir as marcações. A primeira marcação, lembrando, 10 blocos. Então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4 marcações de 5. Agora 2, 3, 4, 5. Uma marcação. 2, 3, 4, 5. 2 marcações. 2, 3, 4, 5. 3 marcações. 2, 3, 4, 5. 4 marcações. Agora vem 4 de 4. Agora 2, 3, 4. Uma marcação. 2, 3, 4. 2 marcações. 2, 3, 4. 3 marcações. E 2, 3, 4. 4 marcações. Agora vem 5 de 3. Aí, ó. Uma. Aqui. 2, 3, 4 e 5. E agora vem 9 de 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora vem 1 bloco e 3 marcações de 2. Mais 1 bloco e 2 marcações de 2. Agora é aquele esquema 1, 2, 1, 2, 1, 2, ok? Ó, 1, 2, 1, 2, 1, 2, agora vem 3 de 1, 1 de 2 e 4 de 1 e 1 de 2. Estão vendo? Agora é vir aqui e juntar na diagonal. Vem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ok? São 16 blocos que temos aqui na diagonal. Então, nós temos que vir aqui em algum lado, pular 8. Vamos vir aqui, ó, 2, 4, 6, o bloco 8 é este. Eu vou colocar aqui mais um do lado, que é para sabermos. São estes dois blocos do meio. Então, para juntar, nós colocamos um aqui e para as próximas marcações já vamos colocar um aqui em baixo, ok? Que é para depois não nos perdermos. Pronto, já estamos aqui as marcações, para aqui e para baixo. Aqui de cima, estou a ver, nesta parte, em 4 marcações de 5 blocos. Ora, 1, 2, 3, 4, 5, uma marcação. Lembrando, são 4 de 5. Ora, 2, 3, 4, 5, duas marcações. 2, 3, 4, 5, 3 marcações. 2, 3, 4, 5, 4 marcações. Agora vem uma marcação de 4. Ora, 1, 2, 3, 4. Agora, aqui acima vem duas marcações de 3. Ora, uma marcação. E agora mais uma de 3. E para fechar aqui, vem mais duas marcações de 2. Estão a ver? Fechou ali. As marcações aqui para baixo é algo super simples, na verdade. São 3 marcações de 5, pois é só levar até ao chão. É isso. Quero 1, 2, 3, 4, 5. Vem, ó, puxa para cá, para fora. 1, 2, 3, 4, 5. Vem, ó, puxa para fora. 2, 3, 4, 5. 3 marcações de 5. Agora é só vir aqui. Na diagonal, que seria este bloco, vou abrir aqui, na diagonal, vamos colocar mais uma, em vez de 3 de 5, vamos colocar 4 de 5, 2, 3, 4, 5, só para deixar um pouquinho mais próximo do chão. E agora sim, então vamos posicionar aqui de lado, vamos deixar cair, ando aqui para o lado, que é para chegar na diagonal, e agora é só juntar. Se eu me engano, aqui é mais uma linha de 10, e é isto, ok? Ó, vindo daqui, ó, já dá para ver ali como é que fica esse quarto de domo, ok? 25% dele feito. Agora, as outras 75% que está a faltar de marcações, eu vou sim fazer agora em off. Então, no próximo vídeo, eu já volto para fazermos as caveiras e já com todo esse domo feito. Só que eu não vou fazer todas as 5 caveiras, ok? Como as marcações são todas iguais, ok? Todas iguais, eu irei fazer apenas duas caveiras, okay? Que é uma que estaria aqui na vertical e aquela deitada. Só isso, ok? Só isso. Tudo o que vocês têm que fazer é aquela caveira deitada. De facto, não é para repetir, não é para replicar em nenhum outro lugar. As caveiras que estiverem na vertical é só vocês replicarem para os outros três lados. Sim, é só replicar. A caveira rosa é só trocar os materiais. E a máscara,
aquela máscara laranja, ela é colocada por cima da caveira já feita. Então sim, não há necessidade de eu ficar ensinando 5 caveiras. Só preciso de ensinar 2 de cada tamanho. Uma caveira deitada e outra caveira em pé. E as caveiras em pé, vocês simplesmente repetem para os outros 4 lados. Claro que a caveira rosa tem um detalhezinho na testa, que seria um coração, mas isso é algo tão básico que não há necessidade de fazer uma caveira inteira só para ensinar o detalhezinho do coração. Não há necessidade disso. Então, relembrando, eu vou fazer apenas uma vertical e uma deitada de cada tamanho e vocês simplesmente vão replicar onde precisam, tá bom? Mas então é isso, eu não estou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado e tchau! We'll be right back.